Chuazeiros! Tudo bom? Muitos de vocês pediram, muitos mandaram mensagem para mim, para Carol, pro Bruno, pro Guilherme. Então a gente se reuniu nesse começo de temporada, a gente discutiu muito e a gente chegou sim ao consenso de que sim, teremos novos membros no canal Chuá, que são quem? Você! Nossa! Sejam muito bem-vindos ao Membros do canal Chuá. O Membros é uma comunidade aqui do YouTube, é um lugar que a gente vai construir junto para você que é fã do canal, que quer nos apoiar e que quer caminhar o quê? Junto com a gente. Exatamente, Gabriela, é isso aí. E se você não assinar o Membros, vai mudar alguma coisa no canal Chuá? Ah, Bruno, vai mudar o conteúdo? Não, não vai mudar nada. O Chuá vai continuar produzindo exatamente o mesmo conteúdo. A única diferença é que o Membros tem aquela proximidade, né? A gente vai ficar mais lado a lado, a gente vai ficar pertinho do outro, juntinho, coladinho. A ideia do Membros é ajudar o Chuá, se você quiser dar, quer fortalecer mesmo com o canal, porque é muito bom ajudar a gente de vez em quando. E também pra gente conseguir bater esse papo, pra gente atentar esses chegueneses, né? Esses chegueneses, esse tio flick no regular, essas coisas, você tá ligado, né? E essa zoeira aí, essa zoeira continua. Assim como o conteúdo sério também, né? Porém, mesmo no conteúdo sério, tem as caneladas que a gente dá, né? Aconteceu aqui, a gente já postou lá no Telegram, postou no Instagram, uns errinhos de gravação que você vai ter acesso, né? Além disso, tem outras cositas más que vocês terão direito nesse Membros do canal Chuá. Meu sonho é que a gente coloque o vídeo do Guilherme irritado. Tem um vídeo maravilhoso de gravação do Guilherme. Esse vídeo está guardado. Existe. Porque mesmo que foi antes do Membros, a gente tá lá. Abriu o Membros as primeiras semanas. Na primeira semana, as pessoas vão receber esse vídeo. Porque elas precisam ver esse momento. Preciso assistir, Guilherme Bravo. Eu não estava sabendo disso, gente. Estou guardando já trechos, não só do Guilherme, como da Gabriela e do Bruno também. Que eu tenho aqui um acervo, né, gente? Porque e a gente tem da Carolina também, né, Bruno? A Carolina acha que não. Mas a gente tem. Tem sim. A gente manda print dela pistolando no WhatsApp. Então, se você vier fazer parte do Membros com a gente, você vai ter muitas coisas muito legais. Que a gente ficou aqui planejando um tempão e pensando como a gente podia fazer isso de uma forma que fosse legal pra vocês. Então, por exemplo, selos de fidelidade que o Bruno desenhou com todo carinho e que a gente amou muito, que são selinhos que vão aparecendo do lado do seu nome. Então, à medida do tempo que você vai passando o tempo com a gente no Membros, você ganha selos novos. O objetivo final, Carolina, é ganhar o anel. É você conseguir o anel do Chuá. E, além disso, tem os emojis personalizados. Bruno, emojis personalizados, por favor, me explique por que esses emojis. Vivemos de emojis, né, Carolina? Estamos num momento de emojis. E nós temos emojis do Chuá, aquele pra quem é chuazeiro raiz, aquele que entende tudo. Será que tem emoji do Stephen Curry? Será que tem emoji do LeBron James? Será que tem emoji do James Harden? Mas o principal, será que tem emoji daquele cara que a gente ama tanto? Que é o Carmen Membro? Tem emoji do Carmen Membro. Você vai poder usar esses emojis nos chats que a gente tiver. Nas lives, as pessoas vão ver que você é membro, porque você vai ter o seu selinho ali do lado. E você também vai ter menções especiais nas nossas lives. Que a gente vai saber que você tá lá e a gente já vai saber que você é membro do canal Chuá. Então a gente vai ter uma conversa muito diferenciada. O Bruno falou que vai fazer uma rádio Chuá especialmente para quem for membro. Minha voz maravilhosa. Eu, sabe quem? Que eu adoro falar. Essa é muito bom de falar isso. Guilherme Giovadori. Eu acho que o principal mesmo é entender que o Membros do canal Chuá é uma proximidade nossa com vocês, chuazeiros. A gente quer conversar com vocês, quer bater papo, quer mostrar os bastidores, quer mostrar como é que funciona tudo isso. E nada mais é que uma troca. Então, se você conseguir fortalecer com o Chuá, pô, muito legal, muito bacana. Se você não consegue fortalecer, não tem problema. Você vai continuar aqui com a gente, você continua morando no nosso coração. Sim, a gente vai continuar respondendo suas mensagens nos chats das lives. A gente vai continuar no Instagram, a gente vai continuar em todos os lugares. As coisas que já acontecem vão continuar acontecendo como estão. E essa lista de coisas que a gente já colocou aqui
vão crescer, a gente vai ter evoluções disso aí. E sem contar que as pessoas vão questionar muito sobre o valor, né, sobre o dinheiro. E esse dinheiro, na verdade, é para fortalecer o canal. É para a gente conseguir continuar comprando equipamento e é para a gente conseguir continuar fazendo os nossos conteúdos. Tudo isso é para agregar valor ao canal. Até porque o canal Chua tá aqui desde 2014 e a gente tá aqui na batalha até hoje. Então, assim, o conteúdo só cresceu. A gente é nicho ainda, a gente fala de basquete e é uma questão de fortalecer mesmo o que a gente já vem fazendo todos esses anos. O Chua cresceu por causa de vocês, porque vocês falam com a gente dá acesso a vocês e vocês dão muito mais pra gente, porque a gente faz vídeo, mas o retorno que vocês dão pra gente é enorme e eu acho que o Membros é uma forma da gente também poder abraçar vocês e vocês também fazerem isso com o Chua. Então, assim, sejam muito bem-vindos ao Membros. Estamos muito felizes. O Guilherme agora vai fazer uma dancinha para vocês, porque ele é a parte séria do canal. Então, ele vai fazer uma dancinha agora. E a gente sabe o quanto que é difícil se sustentar nesse nicho de basquete, né? Então, tem muita coisa que a gente faz. A gente assina site para ter mais informações, compra equipamento, enfim. Tem um custo para produzir esse conteúdo e a gente sabe que vocês vão estar contribuindo muito com isso. Outro ponto, esse é só o início, né? Porque aqui a gente está aberto às ideias também, né? Então, vocês vão falar, por que vocês não fazem... Não sei, um grupo específico para a gente conversar, porque vocês não vendem camisetas. Ou seja, ideias serão muito bem-vindas para quem Por que a Carol não tem um quadro no canal Chua? Eu não sei porque ela não tem. Eu acho que ela deveria ter. Como diretora criativa deste canal, concordo sim que todos podem dar ideia. O Bruno tá com a cara de que ele já está pensando o meu programa e o meu quadro. E tudo bem, se os chuazeiros votarem, os chuazeiros que pertencem ao Membros votarem e decidirem isso, eu faço o que vocês quiserem, gente. Eu faço. O que tiver dentro das minhas possibilidades, farei com certeza. O que a gente quer dizer é que a gente quer fazer muito mais coisa, a gente tem muita coisa na cabeça, a gente quer desenvolver muitos mais projetos e às vezes a gente se vê na limitação de conseguir fazer isso. E aí a gente achou que talvez essa fosse uma forma da gente conseguir fazer isso. E a gente tá contando com vocês para vocês virem junto com a gente. Carolina, eu só posso fechar este vídeo de uma forma maravilhosa com você. Eu queria dizer que, antes de tudo, eu quero falar Guilherme, porque eu gosto muito. E depois disso, eu quero agradecer a todos os chuazeiros. E não fique preocupado se você não conseguir ser membro. Você continua morando do nosso coração. Mas se você for membro, aí será maravilhoso demais, tá? Obrigado, um beijo, chuazeiros. E vem ser membro.